Gente, olha só, vou fazer a moela, né? Já tem receita no canal, mas eu vou mostrar aqui pra vocês. E, gente, uma outra vem com essas coisinhas assim, ó, pra gente limpar. Tá vendo, ó? Essas gordurinhas, esses negocinhos. Mas é fácil, é só raspar, ó. Tá? Aí. Ó, só vim raspando assim. Aí eu vou deixar de molho um pouquinho na água com vinagre. Assim que eu limpar elas, eu vou lavar. E vou deixar de molho na água com vinagre ou limão, uns 15 minutinhos. É o tempo de picar o tomate, pimentão, as coisas que eu vou utilizar na receita. Tá legal? Ó, não são todos que vêm, mas os que vêm, ó, é legal dar uma limpada pra tirar essas. Tá vendo? Aí. É rapidinho. Aqui, gente, limpei, coloquei água, lavei, coloquei água, coloquei vinagre ou limão. Agora é o tempo de eu cortar os temperinhos pra gente fazer, tá bom? Cortei cebola, alho, tem aquele congeladinho que eu ensinei vocês, um pimentão médio, peguei um pedacinho de linguiça e um pedacinho de bacon, que eu gosto do toque defumado, é opcional, vocês podem fazer só um molhinho simples, sem um linguiça e bacon, tá bom? Dois tomates grandes, aí o tempero a gosto, vai vir cheiro verde, salsa, que vocês gostam, coentro pra quem gosta, pimenta, os temperinhos que vocês gostam, um colorau, uma páprica, tá bom? Na hora que estiver na panela, a gente vai colocando esses temperinhos. Agora que eu vou escorrer, lavar bem. E vamos começar. A gente colocando a panela para aquecer. Vocês podem pôr óleo, azeite, banha, aquilo que vocês estão acostumados aí a utilizar. Não precisa nem pôr muito, porque eu, como eu tô usando bacon, eu até esqueci, né? Eu tô usando bacon e linguiça. E eu vou pegar para colocar as gordurinhas dele para soltar aqui. Ó. Como eu estou utilizando esse pedacinho de linguiça e bacon, eu vou começar com ele. Antes de colocar cebola, vou pegar meu alho lá que tá congelado. E ó, quando deixa a moela, peraí, quando deixa a moela de molho, ó, como que dá uma mudada também na cor. Tá, eu coloquei na água com vinagre, escorri, lavei bem, ó. Aí deixa ele de ladinho agora. Agora eu vou fritar esse bacon, essa linguiça. E eu já volto. Gente, eu falei pro mozinho que eu vou colocar umas batatinhas. Eu vou descascar, lavei. Eu vou descascar, vou colocar os temperos agora. Já tá bem fritinho. Vou colocar aqui, ó, pimentão. O alho tá aqui, ó, tá congeladinho, que eu ensinei vocês. Tomatinho vai por último, tá? Tem um que vai de bicudo ali, mas não tem problema não. Aí eu vou deixar dar aquela refogadinha. Refogadinha, refogadinha, dinha, dinha, dinha. Aí, ó. Agora só ver aquele cheirão de fome. Aí vou deixar dar uma murchada aqui nessa cebola, nesse alho, pimentão, enquanto dá essa refogada, eu vou descascar a batata. É opcional, tá, gente? Tô inventando nós. Vamos lá, gente. Colocar agora o tomate. Ó. E agora eu vou começar a colocar os temperinhos. Quando eu coloco o tomate, eu já gosto de colocar os temperinhos. Deixa eu pegar aqui. Vou colocar um pouco do meu vinagrete seco. Ó, um pouco do vinagrete seco. Vou colocar um pouquinho de orégano. Um pouquinho de orégano. Vou pegar a nossa pimentinha. Um pouco, porque a gente não gosta de nada muito apimentado aqui. Ó, páprica doce. Vou colocar uma meia colher de sopa. Aí eu vou deixar dar uma murchadinha. Vou colocar um pouquinho de sal, que aí já vai murchando o tomate. Vai
soltando a aguinha dele. Pôr um tiquinho de sal. Porque depois a gente acerta o sal. Agora não. A minha cebolinha eu vou pôr na hora que eu colocar a moela, tá? É, gente, quem não quiser usar moela, sabe pescoço de frango? Eu e minha mãe a gente fazia muito. O pescoço de frango também. Esse mesmo jeito, só que com pescoço de frango. Fica muito magnifíssimo. Eu gosto muito. Eu ainda preciso pegar pé de galinha, que o mozinho diz que gosta, né? Pra fazer. Eu vou ensinar vocês também, se vocês quiserem, claro. Ó, agora eu vou deixar dar uma murchadinha. Deixa eu colocar um pouco de extrato. Eu quero ele um pouquinho mais vermelhinho. Vou colocar também molho pronto, tá, gente? Quem tiver aqueles molhos caseiros, fica muito gostoso também. Ó, esse extrato vai aqui com tomate. Eu congelo, vocês viram, gente? Pra não perder extrato. Aí, agora eu vou deixar aqui, daqui a pouco eu vou. Gente, até deu um zoomzinho aí dentro da câmera pra vocês verem. Agora a gente vai colocar a moela. Ó. Poderia ser um pescoço de frango, né? É maravilhoso. Daqui a pouco eu vou pôr as batatinhas. Escorrer elas aqui também. Agora o que que eu faço? Eu dou uma agregada aqui, né? Essa moela aqui com esse molho. Olha, só essa moela com esse molhinho. Estão vendo? Gente, até quem não gosta de moela, experimenta. Experimenta desse jeitinho bem temperadinho, bem gostoso. Agora eu vou pegar meu cheiro verde. Ó. Vou pegar o cheiro verde. Na realidade, o meu é só cebolinha, tá, gente? A salsa, eu vou pegar a minha desidratada, que é que só tem cebolinha. Ó. Se quer comprar cebolinha, cebola aqui em casa, eu uso muito. Colocar um pouquinho da salsa desidratada. Vai dar um tchan. Quer dizer que tá bem temperadinho, né, gente? Não precisa usar aqui esse tempero comprado, não. Esse temperinho nosso aqui são top. Ó. E agora, gente, eu vou vir com o molho pronto. O molho de tomate. Ó. Se tiver molho caseiro, é maravilhoso também. Colocar um pouquinho de água aqui na embalagem, que já limpa a embalagem, a gente já coloca um pouco de água pra gente cozinhar essa moela. Aí, gente, vai pegar a pressão de 25 a 30 minutos. Aí vocês têm que abrir a panela, olha, pra ver se tá macia, se tá molinha. Se tiver molinha, pode desligar e deixar apurar só o molho. Se quiser molho muito ralo, se quiser comer isso aqui com um anguzinho também, gente, uma polenta, meu Deus, fica muito bom. Coloquei assim de água, meio, né, até aqui, ó. Aí, agora acerta o sal, as coisas, tampa a panela, pegou pressão, 25 a 30 minutos. Abre nos 25 minutos, pra vocês verem. Vou colocar só um pouquinho de água, que eu tô achando que tá muito grosso. Ah, gente, falta a batata, né, Débora? Ó, e eu vou pôr as batatinhas. Que é opcional, lembrando. Mas aqui a gente gosta. Bom, quando vai batatinha, o povo ama quando eu ponho assim. Aí, ó. Aí, agora sim. Tá maravilhoso, gente. Tá, gente, cuidado com o sal, porque eu coloquei bacon, coloquei linguiçinha. Então, é, cuidado, tá? Ó, com o sal aqui, ó. Agora esperar pegar a pressão. Preciso fazer um arrozinho, lavar uma salada e vamos que vamos. Gente, vamos abrir a panela? Já deu tempo. Ó. Oxi, embaçou tudo. Embaçou tudo, meu Deus. Eu vou ligar o fogo aqui, porque deixa eu ver como é que tá o molho, ó. O tomate chega a dar uma grudadinha, mas eu vou deixar dar uma apuradinha, tá, gente? Ó. Opa. Olha como tá bonito. Olha. Vocês não têm noção do cheirinho.
Isso aqui, gente. Agora vocês têm que ver se a moela tá molinha, ó. Ó. Deixa eu pegar pra ver, peraí. Vou pegar ali, até quebrou, tá molíssima. Eu vou experimentar isso, ó. Meu Deus. Tá incrível. Agora eu vou deixar aqui apurando pra reduzir esse caldo, tá vendo? E aí daqui a pouquinho eu volto. Vou cortar um tomate, um pepino pra fazer uma salada. Ali tem um arrozinho fresquinho. Gente, ó, já tá bom. Vocês sentem até que tá pregando aqui no fundo. Eu tô agora ali fazendo uma salada. Vou até gravar de dica pra vocês ali. Olha aí como é que tá. Nossa. Tá muito gostoso. Gente, resolvi passar pra essa travessinha. Ó, vou jogar um pouquinho de cebolinha congeladinha mesmo. Pra ficar bonitinho. Ó. Pra ser a fresca, ia ficar mais ainda, né? Mas fazer com o que a gente tem. Importante que a gente tem. Né? Ó. É que ela fresca, ela fica mais bonitinha, né? Pra foto, pras coisas. Mas enfim. Uma ideia pra vocês aí fazerem com carinho pra família. Ó, bem temperadinho, bem gostoso. Aí. Ó. Vocês não têm noção do cheirinho. Deixa eu guardar minha cebolinha. Gente, pratinha. Quem tiver no vídeo da saladinha, gente, isso aqui é uma moela que eu fiz com batata, molho. Quem tiver no da moela, eu fiz essa saladinha magnifiquérrima aqui, simples, porém magnífica. E aqui tem a abobrinha que eu fiz ontem, que eu também gravei, vocês vão aí antes, depois. E se tiver já ido no canal, eu vou deixar o link embaixo. Se não tiver, aguarda, porque vai, ó, abobrinha recheada com carne moída. Ah, gente, a minha abobrinha recheadinha, ó. Se não tiver ido no canal, vai estar. Agora vamos orar. Amém. O arroz do mozinho tá daquele jeito ali, ele pegou o molhinho que sobrou e misturou o arroz lá na panela. Ali a saladinha, magnifiquíssima. Ah, vamos experimentar, né, gente? Eu já experimentei aquela hora pra ver se tava macia a moela, que tá massinha, magnifiquérrima. Então vamos, né? Tá massinha. Deliciosa. Vamos experimentar essa comida, meu esposo fez. De frango, é? Moelita de frango. O mozinho viu no mercado, o zóio dele encheu d'água, assim. Tá massinha. Meu Deus. Meu Deus, é uma beldade. Tá um espetáculo. É um espetáculo, mozinho. Muito bom. Claro, né? Bem temperadinho, suave. Um molhinho com pimentãozinho, tomatinho, cebolinha. Delícia. Uma delícia, gente. A batatinha, deixa eu mostrar pra vocês. O arroz eu fico virado. A batatinha, como é que ficou? Meu Deus. Come a saladinha aí. Muito bom, cara. Ficou bom? Tá vendo, gente? Faz aí na casa de vocês. Aguarde os vídeos, se não tiver embaixo, vai estar indo pro canal, da abobrinha, salada. Aí vai valer. É tudo coisas pro dia a dia. Pra gente fazer pra família. Muito bom. Muito bom. Vou comer aqui a batatinha com a cebola. Ó. Pega um pouquinho pra você ver. Ah, o arroz que ele mexeu, virado? Peraí, deixa eu pegar sem ketchup. É. Vamos lá, hein, ó. Olha lá. É. Mas aí, ó. Muito bom. Tudo aquele molinho. Fica no fundinho, aquela linguiça, os temperinhos. Tá tudo ali no arroz. Mas deve vocês fazerem aí também, ó. Ó. Gostou, mozinho? A moela que você queria comer, que seu zoinho encheu d'água lá no mercado. Gente, que eu nunca comeu, experimenta. Tenta fazer assim. O importante é você temperar bem. Pegar essas diquinhas de limpar, deixar de molho. Fazendo isso, é magnífico. Finalizar o vídeo aqui com o mozinho, comendo. Não, ele não para, não. Se vocês gostaram, deixa o joinha.
se inscreve no canal, compartilha o vídeo com os amigos, segue a gente no Instagram, @dabiaceite. Se fizer, marca lá que eu vou repostar. Beijos, fiquem com Deus e até a próxima. Vamos comer, né? Beijo, tchau. É, fui. Vocês fazem aí, hein? Põe me marca. Ah, segue ele, ó. Tchau.